Nem Te Conto. Esse é o nome da coluna, comandada pelo jornalista Carlos Rocha, que eu já convido ele para cá. Bem-vindo, Carlos, aqui ao Com Muito Você. Obrigado. Uma boa tarde a todos os telespectadores da TV Tambaú e aos leitores do Portal T5 também. Carlos, você veio fazer a estreia dessa coluna. Amigo, eu vou te dizer um babado, viu? Eu já tenho fama de fofoqueira aqui na TV Tambaú por causa do quadro É Babado. Isso. Será que Carlos vai virar o fofoqueiro do Nem Te Conto? A gente vira dois fofoqueiros agora. Vamos fofocar, conta. Então, primeiro falar um pouquinho sobre o blog Nem Te Conto, o projeto Nem Te Conto, né? Que é, a gente vem trazer o que a gente já faz no Portal T5, lá na editoria Diversão, Gente Famosa, onde as pessoas podem ficar antenadas no universo dos famosos. Só que o que é que muda com o blog? A gente vai intensificar isso, porque geralmente um público de televisão é um. Existem artistas e famosos conhecidos do grande público através da televisão. E também ao grande público da internet, né? Então a gente vai dar uma focada nessas blogueiras aí, em tudo que vira assunto nas redes sociais, que fica lá nos trends do Twitter e tudo mais. Então a gente vai ficar de olho nisso. Entendi. Então, no caso, você vai estar todo dia trazendo o que está rolando de destaque nesse universo dos famosos. Exatamente. E tem uma historinha aí, por conta dessa quarentena toda, tem uma historinha da Exposed, esse movimento Exposed. Tá até aqui na tela. Exposed Marília, é isso? Esse foi o último. Esse assunto ainda está rendendo nas redes sociais. Muita gente pensou que era Marília Mendonça. Sim, não é. Mas não é Marília Mendonça. Inclusive, o nome da cantora foi parar também por conta disso aí. Porque, olha, internet é aquele negócio, viu, Carlos? Eu não sei você, mas a pessoa vê os negócios por alto, isso. Aí já inventa outro negócio. Exatamente. E aí quando vê, não era nada daquilo que e a gente imaginava. E o Nem Te Conto tá aí pra poder esclarecer e todo mundo saber. Menino, o porquê que tá lá no assunto. O Nem Te Conto é praticamente o detonador de fake news da fofoca. Exatamente, isso aí. Olha aí. Então, o Exposed Marília, esse nome Marília tem relação com a cidade de Marília lá no interior de São Paulo. E como eu tava falando anteriormente, esse movimento de expor não é só em relação à fofoca. Você trouxe aí o caso da Bel para Meninas, né? Sim. Que foi resultado de uma exposição também, esse hashtag Exposed, que vários internautas começaram a lançar no Twitter atenção a esse assunto. Aí ele ganhou uma repercussão. E esse caso de Marília também é um caso importante, porque um grupo de amigas começou a expor uma série de episódios de assédio sexual que elas sofriam lá na cidade de Marília e subiram essa hashtag. E uma foi encorajando a outra para poder denunciar esse tipo de coisa. Sim. E fazer os relatos na internet. Então, digamos, Carlos, que essa hashtag aí vai render, querendo ou não, temas que vão ser importantes, né? Para as pessoas também se sentirem motivadas, talvez, a falar de algum assunto. Exato. Né? Não é relacionado a, digamos assim, às vezes as pessoas pensam, por que falar de vida do famoso? É só besteirão. Futilidade. Mas não é, né? A gente Exato. Sabe que, no final das contas, sempre a pessoa tira algo daquela fofoca que está rolando. Como né? as exposições da furada da quarentena, que está muito, muito em evidência isso aí. Teve muita gente que furou a quarentena, blogueira, inclusive, ex-participante de reality show, e o pessoal tá de olho. Tá todo mundo, meu amor. Hoje em dia ninguém escapa de nada, né? Exatamente. Não, Carlos? Então convido o pessoal, né, pra ficar por dentro do seu blog. Eu já vi que tá lá, é bem fácil, né? Tá na aba blogs Isso. do Portal T5, e hoje tava lá o primeiríssimo, porque hoje foi a estreia, Exato. O lançamento oficial, né, da coluna Nem Te Conto, e o Carlos vai estar lá sempre já atualizando todo mundo. De olho mundo. Sempre. Convida a turma aí. A nossa lupa lá, stalkeando todo mundo. Então, você que já acessa o Portal T5, você que não acessou ainda, lá em cima tem uma aba blogs e você pode curtir tudo no Nem Te Conto e não deixando de acessar também as editorias lá, Diversão e Gente Famosa. Ah, eu vou olhar tudo, né? Porque vai ser conteúdo pro meu É Babado também, Exatamente. Viu, vou precisar da sua Tamo ajuda. Tamo junto nessa. Viu? Arrasou. Vamos de ombrinho, né? Isso ombrinho aí. Não, meu Deus. Como é o nome disso? Cotovelo. Cotovelo. Ombro é aqui, cabeça, ombro, joelho e pé. Lembrei agora. Louca, meu Deus.